aí, você que tá assistindo meu canal, eu sou aqui é irritada e eu sou o Paçoca, tudo bem? Tá, não consigo mais falar com a sua voz. Tudo bem, gente? Eu ainda sou irritada, faço vídeos diferentes aqui no canal. Voltei com uma peruca, né? Com uma peruca, porque eu não quero pentear o cabelo. Esse aqui tá bonito, tá corolido. Então, não esquece de deixar o seu like, se inscreve, porque 57% do público que assiste o nosso canal não é inscrito. Então, se inscreva, ativa o sininho de notificação pra você receber as notificações dos jogos mais diferenciados aqui no meu canal. E de conteúdo de K-pop também, porque eu vou começar a trazer aqui, tá ligado? Pronto, estamos aqui com o nosso assunto, jardim japonês do avô. Olá, herdei de meu avô uma casa com um jardim. É um jardim estilo japonês, meu avô adorava ele. Infelizmente, após a morte do meu avô, o jardim ficou sem cuidados. Eu gostaria de restaurá-lo. Por favor, arranque as ervas daninhas, substitua as antigas lagoas por novas, com alguns peixes. Também sonho em ter uma coleção de bonsai. Porém, não consigo começá-la sozinha. Então, compre algumas árvores, por favor. Atenciosamente, Agnesisk, sei lá, Jung. A gente vai aceitar. Então, o que eu tava falando, eu tô com a peruca, gente, porque, ai, sei lá, ficar penteando o cabelo tá complicado pra mim. Mais fácil prender, a gente coloca a peruca. O único que eu só tenho três perucas, que é essa vermelha e uma preta com faixa roxa. Então, a gente vai ficar meio sem coisa aqui, né? Vamos lá. O que tem? Ó, a câmera tá do nosso, meu lado esquerdo, direito de vocês. O mapa tá do meu lado direito e esquerdo de vocês. E o que nós temos que fazer? A gente tem que arrancar as ervas daninhas. E vai ser aquele negócio. Se a gente ficar muito pesado, tipo assim, ficar muito tempo aqui, eu vou cortar. Vocês já sabem que eu corto pra voltar pra parte que já tiver arrumado. Mostra um pouquinho do antes. Ou dou uma adiantada no durante. E eu depois vocês vêm já pronto, tá? Pra vocês não ficarem muito tempo olhando a mesma coisa. Eu tô olhando aqui que tem um trequinho aqui. Ali, ó. Ah, dá pra subir aqui? Dá. Vamos ver. Vamos dar uma limpada aqui fora. O ruim que é essas casas de tipo estilo japonês, parece que se molhar assim vai estragar tudo, tá? Vamos lembrar que isso aqui é uma atualização de streaming que a própria desenvolvedora do jogo mandou pra mim, falando nisso, muito obrigada por vocês confiarem em mim e me enviarem a chave do jogo de vocês bem lá no início e me enviarem sempre as atualizações que vocês tiverem. Sabem que eu sempre vou gravar, posso demorar um pouquinho, mas vou gravar. House Flip é um jogo que realmente eu gosto muito. Tem gente que não gosta, mas tem boa parte do meu público gosta também. Boa parte do meu público comprou o jogo porque me viu jogando, então é bastante interessante. Tô tentando olhar a erva da... Nossa, que meio vesga. Tô tentando olhar a erva daninha aqui, ó. Daqui a gente já tirou. Que eu tenho que cortar esse mato. Acho que a parte que eu mais tenho preguiça nessa atualização de jardim, sendo bem sincera, pra mim é tirar a grama, mano. Cortar a grama pra mim é um saco. Mas, tipo, já não tem como você arrumar um jardim sem tirar a grama, né? Então é a pior parte pra mim. Vocês que jogam, qual é a pior parte pra vocês de arrumar um jardim? Digita aqui embaixo que eu vou ver, né? Assim que sair o vídeo eu vou ver, vou responder os comentários de vocês e vou fixar. Vamos terminar de jogar uma água aqui? O ruim que barulho às vezes pode ser muito alto pra vocês. Ah, e uma outra coisa que vocês estavam falando pra mim é que durante as gravações do Vida de Rico, meu microfone ele tá estourando um pouco. Realmente ele tá estourando. Não sei aonde que resolve isso. Acho que porque eu tô falando muito perto do microfone. Mas vou tentar dar uma arrumada. Vou terminar de limpar. Aqui, ó, a gente terminou. Vou terminar de tirar as ervas daninhas e cortar já essa grama e eu já volto. Porque senão vai ficar muito grande o vídeo. Voltei, galera do mal. Pronto, ó. Estou aqui. Já cortei tudo. Cortei o terreno inteiro. Demorei 6 minutos. Escutei duas músicas Blackpink. Que foram High Like That e Feel Less. Então, se você não escutou a música nova do Blackpink, pelo amor de Deus, Spotify, YouTube, todas as plataformas digitais aí, a YG não está me pagando, mas é porque é muito bom. Vamos lá, a gente tem que colocar um bonsai estilo Moyogi conífero. Bonsai. Ai, olha o bom daqui, que já parece que a gente tem que fazer. Se a gente não tira. Estilo... Ih, são quatro... Oh! Calma. Ah, tá. Esse aqui tem mais bagulho. Não é mais bagulho, tem mais plantinha. Então esse aqui ficou mais legal. Colocamos um. A gente já pode terminar o coisa aqui. Só de cortar a grama, eu já fiz mais de 60%. Eu quero botar
Vou botar duas em frente e duas atrás. Só que eu quero colocar intercalado os bonsais. Nossa senhora, ainda bem que eu peguei esse pra botar no meio. Olha o tamanho. Oh, legal esse negócio de bonsai, mano. Ó, eu acho muito estiloso. Ó, colocamos quatro bonsais, mas eu acho que... Sabe o que eu vou fazer? Vou pegar esse, botar pra cá. Esse aqui pra trás. Porque ficou muito grande. Aqui, ó. Deixa eu ver. Ai, calma aí. Pronto, ó. Quatro bonsais, dois bonsais neném e dois bonsais adultos. Aqui tem algo pra fazer? Não, aqui eu tirei a grama toda que tava aqui em volta. Aqui tem alguma coisa? Nossa, agora eu vou ficar... Look at you, now look at me, na cabeça. O que, que é isso aqui? Despeje a água, remover lagoa. A gente tem que tirar essa lagoa. Ah, não queria não, mas tá bom. Remover a lagoa. Remover objeto. Gramínea ornamental. É isso? Isso não for. Não é isso aqui, gente. O que, que é gramínea ornamental? É isso? Tá, calma aí. Calma. O que, que é? Eu quero botar a mesma... Botar no mesmo lugar. Então vamos aproveitar aqui, que a gente já tá aqui. Caraca! Calma. Não dá. Muito grande. Isso não dá. Isso dá. Nossa, é muito grande essa lagoa, viado. O cara que não quer botar peixe aqui, não. Ele quer tomar banho. Vai meter os mais de carpe aqui e vai tomar banho. Olha o tamanho disso. Essa piscina. Viado. Calma aí. Vamos botar essa parte maior pra cá. Minha boca tá ressecada. Oxe, não fica. Tem que ser do outro jeito mesmo. Calma aí que eu quero que ele fique rente. Ó, quero botar ele mais pra cá. Será que tem como? Calma aí, deixa eu vir pra trás, que eu tô em cima da planta. Quero botar ele um pouquinho. A little. Não vai, ó. Aqui. Pronto. Vamos botar água. Vai não. Cavar em volta. Vai, meu filho. Eu botei mão de menina? Botei. Aí, gente, lembra que teve uns 40 anos atrás que eu falei pra vocês me lembrarem que era pra eu colocar mão de menina. Ó, coloquei ela ali na direita. Igualzinha minha mão de menina. Nada contra a mão de menina, porque eu queria ficar com a minha mão mesmo, né? Aqui a gente vai colocar uma grama em volta ou não? Eu sem querer apaguei uma planta daqui quando eu tava limpando com a grama. Ou tirando a grama. Aqui a gente já fez. Aqui é o quê? Opa, remover, aqui remover. Bonsai murcho. Remover. Isso é um bonsai. Remover bambu baixo. Mané. É isso? Isso aqui não é baixo pra mim não, mas tudo bem. Bambu baixo, esse aqui é bambu baixo. O outro era bambu alto. Colocar bonsai em estilo não sei o que. Dá pra colocar aqui atrás? Dá, que a gente vai colocar os bonsai aqui. Todos têm cara de que são nenéns, ó. Um bonsai aqui. Deixa eu ver. Pronto, esse aqui tem mais folha. Assim. Tum. Eu adoro essa... Nossa, esse aqui é muito neném. Muito pequenininho. Lanterna de apa. A gente coloca aqui ou coloca aqui? Acho que coloca aqui, né? Tipo assim... Aqui assim, perto, pra quando a pessoa for passar, clarear. Pedregulho oval no jardim. Oh, o azul é bonito, hein? Ó, botar aqui assim. Tem que botar tchu. Vou botar tchu oval, o azul. Aqui. Oh, foi bem rápido isso aqui, hein? Vamos lá. A gente limpou a grama daqui. Limpou a grama daqui, colocamos os bonsaias. Fizemos uma lagoa com madcarps. Tá vendo, ó? Vários madcarps que não são madcarps, porque eu não conheço peixes, então só conheço madcarps. E gairados, tem os gairados ali também. Filhotes, madcarps, ou seja. E o nosso bonsai aqui na frente, ó. Que ficou bem legal, cara. Eu gostei bastante. Ficou bem arrumadinho. Ficou bem bonito, ó. Estamos aqui do lado das florezinhas.
Quero agradecer de novo aos desenvolvedores por confiarem em mim, o seu trabalho, me mandarem a chave do jogo e toda a atualização que vocês tiverem, me mandarem. Obrigada, Frozen District, não sei falar em inglês. Vocês são muito gente boa, contem sempre comigo. E obrigado a você, meu inscrito adorado, que assiste House Flipper, que ainda tá aqui comigo, mesmo não sendo GTA. E segue o meu... Me segue, sabe? Não segue só o conteúdo do canal, segue eu, a irritada. Bianca, por trás da paçoca. Né? Que é a peruca aqui do personagem Paçoca. Muito obrigada a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Beijos. Deem chance pro K-pop, porque vale muito a pena.